Tem um perigo escondido aí na sua lista de contatos do Zap, viu? É um homem? Um perigo masculino. E Deus está te avisando, hoje é dia 10 de outubro de 2024, nessa quinta-feira. Sabe aí nos seus contatos? Sabe quando você clica aqui nesses três pontinhos aqui embaixo? Vai aparecer essa setinha, fotinha do WhatsApp. Tem uma pessoa que está perigosa, viu? Para você, perigosa para os teus sentimentos, perigosa para o teu coração, e Deus está te avisando, porque Deus te ama tanto, mas tanto. E a Bíblia diz que Deus não faz nada sem antes mostrar os seus profetas. Tem um perigo camuflado escondido. E eu vou te revelar tudo aqui agora, eu vou te falar tudo aqui agora, porque a palavra do Senhor diz: creia nos meus profetas e tereis vitória, mas aquele que não crê, aquela que não crê, chorará. Tem uma pessoa aí que está e já mandou mensagem para você, está nos seus contatos. É uma dessas primeiras pessoas que está aí no seu grupo do Zap. É uma pessoa que até esse final de semana disse: eu vou sair com ela. Eu vou sair com ela. Só que o Senhor mandou eu te dizer: não faça isso, não permita que isso aconteça. Sabe por quê? Porque tem alguém que é perigoso demais pro teu coração, e não é aventura, nada disso. É uma pessoa que não quer compromisso com você, pelo contrário, só quer usá-la. Só que Deus não vai deixar isso acontecer. E Deus está te avisando. Porque Deus precisa que você seja obediente. Deus precisa que você seja obediente, sabe? Eu sei que talvez você diga: ah, mas eu estou gostando de alguém. E está, o Senhor está dizendo: ouça que o Espírito manda te dizer, creia no Senhor o teu Deus e a tua vida será salva. Sabe de frustrações que você já viveu e já passou, feridas? Que marcam e corroem o teu coração. Mas o Senhor diz a você agora: deixa eu agir, deixa eu trabalhar o teu favor, deixa eu mostrar que eu sou o teu Deus e o teu Senhor. Essa pessoa vai te mandar uma mensagem agora, essas próximas semanas, e quando ela te mandar essa mensagem, quando essa mensagem chegar até você, você vai saber. Você vai saber de quem se trata, quais as reais intenções, os verdadeiros sentimentos e motivações. E na hora você vai falar: opa, Deus falou. Deus falou através da boca do profeta que não é para mim me envolver com um jugo desigual. E o nome do Senhor será glorificado, Pai. Eu estou aqui agora orando, clamando, pedindo que o Senhor entregue o livramento para essa mulher em nome de Jesus. Amém e amém.